DJ Zerfinho, o DJ galerinha, Bocão GFM 001 aí, iniciando mais um vídeo pro canal. Hoje estamos aí com a Judite aí, ó. E novidade aí, voltamos pro iPhone. O iPhone meu tinha mandado pra garantia aí, que tinha queimado, né? Mandaram um novo aí, coisa boa, né? Filé, tem 4 dias que eu tô com ele parado ali, bateria tá 90%. Tá mostrando pra vocês aí, estamos fazendo alinhamento aqui na Judite. Colocamos pneuzão nela aí, que tava sem pneu aí devido eu ter os pneus aqui na minha cidade, né? Tava guardado. Aí tô mostrando pra vocês aí, fazendo alinhamento. Aproveitando aí pra quem tá chegando agora aí e não é inscrito no canal e tá vendo os vídeos, se inscreva no canal, dá seu like aí, compartilha com os amigos. Falou, galerinha? Eu tô virando a câmera aí pro pessoal tá vendo aí como é que tá ficando a Judite. Timba. Então, rapaziada, tá aí. Judite pronta pra... Tamo finalizando ela aí pra começar o pega do... O carregamento do suco do Pernalonga, negócio de cenoura, né? Fazendo alinhamento aqui, colocamos pneu. Que dia coloquei, tirei 2 pneus de dentro do truco aqui, coloquei pra trás lá pra tá vindo na carreta. Tamo com o nosso truta aqui, ó. Conferindo o alinhamento dela aí pra nós, né? Realmente tava bem fora. Né? Quem tiver precisando de fazer o alinhamento, trazer aqui pra ele fazer, né? Que ele é caprichado, né? Não, meu truta? É isso aí, ó. Aí, ó. Inscrito no canal nosso aí também. Fala seu nome aí, tio. Conhecido como Mandioca. Aí, ó, Mandioquinha. Aí na Autopartes Caminhões. Aqui a gente faz um alinhamento caprichado. Não é aquele alinhamento arroz com feijão, não. A gente capricha mesmo, olha tudo, tem que olhar. Aí, beleza? Sim, e aí tem que ser um alinhamento caprichado, né? Porque tá o caminhãozão alto desse, né? Caminhão desse aqui tem que zelar bem, né? Olha o John Boizão aí. Tá até mordendo as unhas, doido pra dar a primeira carrada. Certeza, sei se tem nós também. Quer dizer que não aguenta mais arrumar caminhão e ficar perto de mim, não. Que não dorme, né, boy? Você tá de dia aí sem dormir, álcool. Então, o caminhãozão tá aí ficando pronto, pessoal. Também temos que emplacar o cavalo ali pra dar a carrada. Vamos ver se as placas ficam tudo prontas. Senão, nós vamos meter pra ir no Nordeste sem placa mesmo. Nós não temos preguiça. Molejão do bicho aí. Igual o papete, eu não sei se vai entrar dentro do meu barracão. O único motivo que nós vamos ter que abaixar é se não entrar dentro da bodega. Mas vai dar uma baixadinha ainda, né, boizão? Depois de carregar. Vamos ver. Roderona aí e tal, brilhando. Cinta do tanque aí, climatizar, mas... Tampa do tanque. Negócio da fibroplast aqui. E o spoiler também fibroplast. Tem aquele alongador maior aqui da fibroplast. Só que eu tive que tirar devido a gente ter colocado o eixo de ônibus. Aí ficou agarrando pra esterçar. Pessoal da descarga aí também, meus trutas. Marca eles aí pra nós aí também, PH. Escadinha da Bepo, né? As pinturas aí, toda a SVD, acessórios, forração, rebaixamento de banco, rebaixamento de volante, adesivo, SVD acessórios também. Nome lá em cima, lá, SVD acessórios. Ah, não posso estar esquecendo também. Um novo patrocinador, Dedel, ponto de apoio GFM 006. Instalou pra nós aí as buzinas marítimas. Marca aí, o PH, o Dedel aí, ó. Isso é um ponto de apoio do GFM, pessoal, que temos em Uberlândia, certo? E lá tem todos os acessórios do GFM, faz adesivos lá também na hora que você precisar. E junto com o ponto de apoio GFM, o Dedel abriu um acessório
que lá faz instalação de tudo que você precisar aí. Elétrica, acessórios, capinha de porca. Ah, vou tá mostrando aí também. As capinhas de porca aí da Jetta. E as capinhas de cubo. Também a capinha de maçaneta. Capinha de copo, capinha de cubo. Também das rodas traseiras. Fizemos o polimento aí do tanque aí, ó, quando pegamos aí. Deu tanque de alumínio, pô, pois é. Deu tanque de alumínio? Qual tanque? Que tinha no 280? Ali, o maior. Escolheu aqui também. Na é, botar pra ficar no grau, meu velho. Colocamos os pneuzão aí, ó. O Dedel também instalou pra nós a luz do lameira. Aí, pensa, esquece a luz, é top, hein? Tem que colocar no patinete. Colocar o adesivão de FM005. Pneuzão aí, ó. Primeiro eixo, os pneus que vem na carreta, vou usar eles ainda, porque no primeiro eixo não gasta muito pneu. A gente, toda carreta usa pneu fraco mesmo. Não podemos esquecer do nosso amigo aí, Posto de Mola Santo Expedito, né? Nosso amigo Ney, lá em Piedade, São Paulo, que fez o arqueamento da carreta aí. Colocou aí também pra nós o para-choque aí da Randon. Para-choque original da Randon. Plaquinha aí, ó, Posto de Mola Santo Expedito. Zoom! Marca ele pra nós aí, Pedal. Ney, levantar as lanternas pra cima. É. Ah, lembrando. Randon aí, ó. Para-choque original da Randon. Foi dentro da Randon pra nós lá. Foi encomendado esse para-choque. Não é meia boca não, que a gente ia colocar a plaquinha que tinha não. Depois quer dar um grau nessa cozinha aqui. Ela tava com rachadinha aqui, o nosso amigo lá, o Sérgio, não quis pintar ela. Que sabe que eu sou bem enjoado, tem que trocar essa tampa. Por causa dessa rachadinha aqui. Né? Vamos placar o cavalo aí, como eu já disse. Pneuzama do cavalo, tudo zero. Foi feito mais um polimento lá no Dedel, pra chegar nos trinques, derramou alguma coisa aqui da carreta aqui, ó. Por isso que tá manchado, ó. Nosso amigo Testinha, mais conhecido como Barriguinha, poliu aqui pra nós, ó. Ficou no grau, hein, Testinha? Aí sim. Ô, meu velho, não sei polimento seu. Vai credo, hein? Só não podia ter deixado de pingar aqui, né, Testinha? Ô, Testinha, passa só pra equipe aí, meu velho. É verdade. As rodones, o Speed. Hã? Marquês aí pra nós, PH. Essa rodona aí, eu vou pintar as bordas dela de preto depois. Esse cavalo aqui, eu não vou papagaiar muito esse conjunto, não. Todos os caminhões antigamente eu usava os verdes fluorescentes, né? Aí já comecei a parar de usar o verde fluorescente devido às cores dos carros, não combina muito. Aí vou estar pintando a bordinha dela aqui só de preto. Beleza, galerinha? Então é isso aí, né? Eu acho que esse conjunto ficou da hora, não tem boca não. Ponteira das descargas aí, ó, deixa eu ver que filé. Pintamos também essa capa de bateria, as antenas, bandeirona do GFM. Ah, o Moizão colocou dois suportezinhos ali para as antenas ali, ó. É. Suspensão, garagem, suspensões, G suspensões. Eixo de ônibus, tribo do eixo, meu amigo Guigui. Outro que não quer me ver igual o boizão, que não deixava o homem dormir. É isso aí então. Ah, fez o polimento aqui das chiqueirinhas de porco também, que fala, né? Vamos tirar esse carote aqui, botar o de alumínio. Colocamos aqui de LED também já. Pronto aí, mandioca? Aí sim, só botar correndo agora? Aí sim, não, não. O negócio de andar em cima da linha do trem de ferro, meu velho. Isso aí então, pessoal. Ó, o Jones. Ei, Jones, você tá andando até de banda, meu velho. Parece que tá quebrado o pino de centro. A
Alô, galerinha. Santo Expedito, o nome do molejo. É verdade. Tem o Instagram deles aí, pessoal. Aproveita e segue lá. Quem não é seguidor do Ney aí, tiver precisando de fazer serviço, aproveita e segue lá. Quem que tá querendo ver aí os carrão levantado, galerinha que gosta aí, aproveita e segue ele aí também. Lembrando que nosso amigo Cabelo vai levar 16-20 de branca lá, que tá lá. O molejo dele já pronto. Só botar pra levantar. Quem quiser acompanhar, aproveita e segue o Ney aí, que vai estar vendo aí todo o serviço dele. Falou, galerinha. Então, rapaziada, finalizando aqui o alinhamento aqui com o nosso amigo Mandioca. Olha o Mandioca, agradecer o Mandioca aí pelo alinhamento do caminhão. Quem alinha é ele, viu? Quer mandar um salve pro menino dele aí? Manda aí, Mandioca. Vou mandar um salve aí pro meu filho, Vitor Gabriel. Vitor Gabriel. Vitória Sofia. Aí, inscrito no nosso canal aí. Falou, galerinha. Então é isso aí, tamo junto aí. Agora vamos dar seguida ali no moleiro ali, vou deixar o eixo de ônibus aí que tá da carreta do choquinho tá ali da craia. Tamo junto. Ele também tem rolezinho nosso na City aí, acabando de ajeitar as coisas aí. Tá buzinando, não? Vai credo! Levar o caminhão ali pro Ilha. Ele é bicicleteiro, nossa trota. O homem que faz os projetos pra nós. A baixazinha pra nós ali. E a patinete está lá, meu velho. Ai, rapaziada, então é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal aí. Vou estar mostrando pra vocês aí as coisas que a gente vai estar fazendo. O caroço aí, 025 da casa aí, ó. E aí, pra nós? O homem também anda numa 6x2, 540. Nós, que impressão é essa? É só, caroço? Ixi, bota correndo. Bota do lado. Ô, valor. Então é isso aí, então, pessoal. Finalizar mais um vídeo pro canal aí. Agradecer todo mundo aí que tá vendo os vídeos aí. Lembrando, pra se inscrever no canal. Olha lá o William lá atrás da minha cabecinha dele lá, ó. Chega aí, gambiarra. Agradecer todo mundo aí, patrocinadores aí, canal. Estamos fazendo a Judite aqui, depois eu vou estar mostrando ela pronta. Ainda não finalizamos. Como eu mostrei, a gente colocou os pneus, alinhou lá com meu amigo Mandioca. É. Pra quem aí também não tem seguro no caminhão, temos a Protealta aí, que tá aqui no link aqui embaixo aqui. Através do meu link, tem que ser através do meu link, temos um super desconto. É, 30%. Pra estar entrando na seguradora aí. Falou, galerinha. Então é isso aí. Quem tá vendo os vídeos aí não é inscrito no canal, se inscreva agora, compartilha com os amigos aí, dá seu likezinho. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Esse vídeo foi feito com muito carinho. 540, é nóis.